Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Quinta-feira, agora já são 11h39 da manhã. Como vocês viram aí, né? Eu já tô fazendo o almoço, dei um tapa na casa. Eu não limpei o chão, só varri, porque ontem choveu o dia todo. Foi o dia da preguiça. Então eu limpei e organizei a casa e nem sujou, porque ficou aquele tempinho que a gente não faz praticamente nada, sabe? Então eu só lavei uma loucinha que eu tinha sujado ontem à noite, que depois que a gente chegou do culto, né? Que eu fiz uma jantinha, uma tapioca pra mim. E a Ana tá ali agora, ó, varrendo a área pra mãe, né, filha? Fala oi. Oi. Maria tá ali também fazendo as artes dela. Fala oi, Maria. Oi. E, gente, eu acordei super tarde hoje. Acordei, era por volta de umas 9h30. Eu não sei se é porque a Maria acordou à noite, de madrugada, me chorou, me chamou, fui lá pra cama da Ana e fiquei um tempo lá, não dormi direito. Eu dormi de novo, o celular despertou, eu desliguei o celular e vocês acreditam que eu não arrumei a Ana pra ir pra escola? Eu dei uma cochilada e a cochilada foi até 9h e pouco, gente, assim, sabe? Perdi totalmente o horário. Então a casa já tá toda aí, né? Boa já, pra passar o resto da tarde. E eu já vou mostrar o almoço pra vocês, né? Que vocês viram fazendo, que é frango com batata, arroz, feijão. E esse couve aqui, ó, já tá lavado aqui. É só um restinho. Eu vou pegar ele, gente, vou picar e vou dar uma douradinha nele ali no fogo, sabe? Colocar um pouquinho de banha, um pouquinho de alho, sal e fazer ele refogadinho pra mim, né? Que eu amo assim. Meu marido e as meninas não gostam muito não, mas eu amo. Então, gente, aqui, ó, tá o frango com batata, né? Eu vou tampar e deixar dar mais uma cozinhadinha pro caldo ficar bem grossinho, que eu amo bem grosso, né? Então vou dar mais uma fechadinha, deixar cozinhar mais uns 5 minutinhos. Aqui tá o arroz, né? Hoje eu não vou comer arroz, não. Vou comer frango com batata, né? O arroz fica com o marido e com as meninas. E aqui tá o feijão, aí eu já vou terminar de fazer o couve, né? Então esse vai ser nosso almoço hoje. Simples, mas delicioso. Olha essa menina cheia de limão, deixa a mãe ver. Nossa, você, o pai e a Ana que pegou um monte de limão? A Ana trouxe uns aqui que eu vi gigante, ó. Olha só o tamanho desse. Ai, tá escuro, né, gente? Vai dar pra ver direito. Meu chá também que eu coei, né? Que vocês já viram. E a Maria ali se virando com os limão. Nené, pede ajuda pro pai. Ih, que dó. Tá aqui, gente, ó, meu almoço, batata, né, no lugar do arroz, frango, né, coxa de frango, tirei a pele e couve. Eles estão ali colocando a comida deles, meu marido já tá lá comendo, né, Ana? E não vou mentir pra vocês, né, me dá vontade de colocar arroz, feijão nesse prato, mas não vou, né, gente, tem que resistir. E aqui tá um suco que meu marido pediu pra fazer, mas eu não vou tomar, não. Vou ficar na comida só mesmo, né, resistir o suco. Você tirou pra mim? Olha que delícia, gente. Valeu a pena resistir o suco, né? E meu marido, olha. Meu irmão trouxe um pedaço de melancia aqui, olha que delícia. Agora, né, vou comer uma fatia aqui e minha sobremesa. Valeu a pena resistir o suco, olha que delícia. Cadê a avó e o tio? Ah, tá estourando espinha do tio. Nossa, gente, que delícia, tá um melado. Tem sabor de mel, né? Foi a Ana que te ensinou a cantar isso, né? Come tua melancia, então, com sabor de mel, que tá docinha mesmo. Pai malvado, né, Maria? O pai é muito malvado, gente. Ele me balançou alto ali no balanço, que eu fiquei branca de medo. Não pode, papai, fazer isso. Papai, é, olha lá o pai indo, né? Papai malvado. O meu pai sentou, colocou meus pezinhos em cima do balanço, ergueu lá em cima e soltou. Eu fiz... Né, meu amor? Ai, que dor, gente. Você assustou demais, ela. Papaizinho sem vergonha. Tchau, com Deus. Como que o pai fez, Ana? Ana, com a Maria? Subiu lá em cima. Que dó, meu Deus do céu. Pegou, nossa, foi bem mais alto, foi mais alto. Papai malvado, né? Ó, fez assim o papai comigo, eu fiquei com muito medo. Você tá com medo agora, gorducha? Cadê a vovó? Vai lá contar pra vó. Vai lá contar pra vó. O que, que o papai fez? Quem te deu essa bexiga, Maria? Mostra aí pra mãe. Olha aqui, quem te deu essa bexiga? Conta pra nós.
Fala assim, a tia lá da igreja ontem, né? Agora você vem pra mim aí. Vou ficar sem óculos, já vou fazer um curar pra mim. Fala, olha o que nós ganhamos na igreja ontem. Ganhou chiclete, Maria. Um da Ana. Quer não? Eu tinha esquecido de mostrar pra vocês, é que eu comprei esses dias também. Comprei esse antigripal aqui, ó. Ele é muito bom, gente. Ele é composto de mel, copaíba, própolis, sucupira, alho, guaco, agrião, poejo, óleo. Nossa, um monte de coisa mesmo. Não vou ler tudo aqui pra vocês, mas ó, ele tem muita coisa. É muito bom mesmo pra tosse. Aí eu comprei esse aqui. E comprei esse canela de velho aqui, ó, que é um gel massageador, né? Que meu marido sente muita dor nas pernas, né? Que ele trabalha em pé, como vocês já viram lá. Aí sempre ele tá com dor, ele pede pra poder passar na perna dele. Praticamente todo dia à noite ele passa. Eu comprei esse aqui também. Acho que os dois, foi R$18 cada um, se eu não me engano. Mas é muito bom isso aqui, gente. Tem um canela de velho também, que é um líquido, né? Pra poder tomar. Não sei se vocês já viram falar. Diz que é muito bom pra saúde. Depois que eu pagar essas coisas, eu vou ver se eu compro pra mim tomar. Aí tá escondido aqui embaixo, ó, que eu coloquei para as meninas não verem. A minha mãe me deu esses aqui, ó, que ela comprou. A minha mãe compra de monte, gente, de caixinha. E ela enjoa e não gosta muito. Aí ela deu esses aqui para mim, ó. Eu gosto desses aqui, de hortelã. Aí eu ponho aqui embaixo para as meninas não verem, só para meu marido. Aí minha mãe sempre vem e traz aqueles outros de sabor, né, para elas. De morango, tutti-frutti, aqueles lá não arde a boca. São 1h20 já, gente. Eu vou começar aqui, né, ó, tomar meu chá, né. E a minha mãe foi agora há pouco lá na amiga dela. E eu acabei de dar uma varrida no chão de novo, coloquei uma camisetinha lá na Maria, que ela tava meio que suando, tá meio fresquinho o tempo, sabe? Mas ela tava suando, e varri o chão, e a Ana tá lá lavando a loucinha do almoço pra mim, né? Que sujou do almoço e depois do almoço. E aproveitar e falando da Ana já, vou mostrar aqui pra vocês, ó, um comunicado que a escola dela mandou, né? Que fala que convocamos senhores pais ou responsáveis para participar de uma reunião que será tratada sobre jogos e vídeos que os alunos estão jogando e assistindo na internet, né? Vai ter uma psicóloga, tá falando aqui, e se não for, vai ser encaminhado pro conselho tutelar, que vai se caracterizar como abandono de incapaz. Então é obrigada aí nessa reunião, vai ser hoje, né? Dia 21/3, às 7 horas, no coleginho. O coleginho é um lugar lá da Igreja Católica que tem pra você fazer evento, e sabe que é grande. Então, como vai os pais da manhã, da tarde, de tudo, então tem que ser num lugar maior pra caber todo mundo, né? E vai tratar disso, gente. Porque quantas coisas absurdas a gente tá vendo, né? Aquela tragédia que aconteceu naquela escola, e tudo indica que eles eram viciados em um jogo, né? Então, como aqueles rapazes se vestiam, né, gente? Tudo que aconteceu. E a gente ficou horroroso, né? Não consegue se colocar no lugar de um pai, de uma mãe desse. E aquele negócio da Momô também, né? Eu vi falar alguns anos atrás, agora eu não tinha ouvido falar, mas voltou de novo, né? Agora eu ouvi falar de novo. E é muito triste, gente, assim, sabe? As coisas tá se indo pra um caminho sem volta, parece, né? Um caminho, assim, triste, que estão pegando de tudo pra influenciar as crianças a fazerem coisas erradas, a atacarem crianças. Então é só Deus pra ter misericórdia, pra nos ajudar, né? Então, gente, esse daqui vai ser de vídeos e jogos que as crianças estão jogando, e eu quero falar assim, a minha experiência pra vocês, sabe? Não querendo ser melhor do que ninguém jamais nesse mundo. Cuidado, Maria. Não querendo ser melhor que ninguém jamais, e não querendo interferir também na educação de ninguém com seus filhos. Mas o que eu vou falar pra vocês aqui é a minha opinião e o que eu sou com as minhas filhas, né? Porque é assim. A Ana, vocês veem ela assim, pensam que ela é boazinha, ela é tudo, mas a Ana é muito teimosinha. E a Ana, ela é muito preguiçosinha, ela tá até rindo lá, né, Ana? Olha lá, tá até rindo lá, porque ela sabe que é verdade. Então, ela é muito preguiçosinha e muito teimosinha, igual de fazer birra. E o meu pai, uma vez, deu um tablet pra ela, quando ela tinha mais ou menos uns 4, 5 anos, acho que foi no aniversário de 4 anos mesmo. E foi indo que estragou, sabe? Mas naquela época não tinha tantas coisas assim, sabe? Do que tem agora, gente. Tanto absurdo acontecendo, né? Ela só assistia desenhos mesmo. Aí o tablet dela estragou e o ano retrasado, mais ou menos, ou o ano passado... Ó, tá até aqui ainda o tablet, gente, ó, guardado, que ela pegou pra mostrar. Na verdade, ele liga e tudo, mas ele tá com a tela quebrada, tem que ver se dá pra arrumar, sabe? Mas ele... se colocar pra carregar, ele liga, mas a tela não obedece.
Aí tem o ano passado ou ano retrasado, gente, meu pai comprou um celular, ganhou um celular, na verdade, do meu irmão, que meu irmão comprou um novo, deu o dele pra ele e ele deu o dele pra Ana, né? O meu pai deu o dele pra Ana. Aí a Ana assistia muitos vídeos, a Ana assistia as coisas e ela tava ainda mais teimosa do que ela era, mais preguiçosa do que ela era e não queria fazer nada. E pensa numa menina teimosa e respondona, gente, que começou a responder demais. E eu e o meu marido não admite isso, gente. Nós não admite isso. A Maria, hoje mesmo, na hora que eu tava fazendo o almoço, ela ficou braba comigo, ela olhou pra mim e falou bem assim: eu vou te bater! Chegou a ficar vermelha. Eu só peguei, gente, parei de gravar lá, peguei um chinelo, dei um monte de chinelada na bunda dela. Ela ficou lá no chão chorando, mas ela não abriu a boca mais para falar isso. Então, as leis que tá tendo hoje em dia é um absurdo. Você não pode bater, que senão você vai preso, você não pode isso, você não pode aquilo. E pode acontecer tanta coisa terrível que a gente tá vendo hoje em dia, né? Jovens, adolescentes, crianças invadindo escola, matando, levando facas, as coisas para a escola para atingir o colega. Então, educação você não pode dar, mas deixar ser criado por celular e jogos pode, né? É muito triste isso, gente. Eu nunca vou parar de educar minhas filhas, eu nunca vou parar de fazer isso, mesmo que a lei fala que é crime. Porque na época eu fiquei até com medo, ano passado, do meu pai ter ficado chateado comigo, mas eu falei várias vezes para poder devolver o celular para ele não quis pegar. Eu lembro que eu peguei o celular, vendi por R$ 50, se eu não me engano, porque ele tava velhinho também, tudo, mas era bom. Eu peguei e vendi por R$ 50 e o dinheiro eu comprei coisa para ela. Ela comprou uma boneca, mas não sei o quê. Mas eu não deixei, gente, ela ficar com o celular. Eu, na minha opinião, eu, Ticiane, meu marido, a gente não deixa elas ter celular, assistir vídeos e desenhos e jogos. Eu não deixo por causa que, do jeito da Ana mesmo, e também pelo jeito que anda esse mundo, né, gente? Eu não deixo. Elas assistem os desenhos que passam na TV. A gente quer colocar Netflix aqui para elas poder ter mais desenhos para poder assistir. Mas eu não deixo elas com celular, tanto pela teimosia da Ana, como eu falei, tanto pela violência e por tudo hoje em dia que tá acontecendo que a gente não deve confiar, né? Então, assim, eu tenho minha opinião. Eu fui muito criticada por isso, ainda mais no meio da minha família, por eu ter tirado o celular da Ana, por eu ter vendido. Que às vezes a pessoa pensa que é porque a gente quer até dinheiro, mas não é bem assim. Porque a gente convive dentro da casa com nossos filhos, nós sabem, né? R$ 50 hoje em dia não dá pra nada. Mas eu vendi, gente, porque a Ana tava muito teimosa, muito preguiçosa. Agora mesmo ela tá lavando a loucinha lá do almoço pra mim. A gente tem que ensinar, a gente tem que educar, porque esse mundo tá terrível. E a gente tem que se apegar muito com Deus, gente. Muito com Deus mesmo, até Jesus voltar para nos buscar, porque não tá fácil a convivência nesse mundo, né? Nós estamos sujeitos a tudo, a tudo. Então nós devemos ficar muito atentos, né? E com certeza eu vou nessa reunião lá hoje. Mas graças a Deus sobre isso a minha consciência tá limpa. A Maria era viciada em pegar o celular da minha mãe. Quem me acompanha aqui há mais tempo vai lembrar disso, que a minha mãe chegava aqui, às vezes a minha mãe tinha até que deixar o celular aqui, que ela tinha dois, ir embora e deixar o celular com a Maria. Mas o meu marido cortou, falou: não, eu não quero. A gente conversou e não dá mais celular para ela, não faz essas coisas. Então é uma opinião minha, assim, sabe? E é o melhor, gente, que devemos fazer para os nossos filhos, porque hoje esse mundo tá perdido. Aqueles vídeos da Momo mesmo diz que aparece assim como se fosse um comercial do nada, incentivando as crianças a fazer coisas erradas. E isso é verdade, porque passou até em jornal, passou em tudo, né? Então é isso, gente, que eu queria falar para vocês. Devemos tomar muito, muito cuidado mesmo. E essa é a minha opinião, é a minha criação com as minhas filhas. Também pelo jeito de ser delas, né? Porque a Maria, eu tô vendo que ela vai ser bem rebeldinha também. Mas eu já tô colocando na linha, né? Porque eu ensino sim, eu bato sim, gente, eu educo sim. Eu não vou mostrar isso num vídeo, né? Mas eu faço tudo isso sim. Vocês podem ficar sossegados se às vezes acham que eu dou manha demais, que eu dou moleza demais. Tô até cantando ali. E mesmo a gente nunca pode falar que os nossos filhos são 100%, né? As minhas filhas, elas são muito briguentas, elas são escandalosas no último e elas amam ser respondonas, né? Então isso é uma coisa que eu e meu marido não escolheu não dar para elas e não deixar elas terem pela personalidade delas, porque é muito difícil, gente. A personalidade delas é forte. Então, né, você que gosta de dar tablet, celular, tudo mais para os seus filhos, eu não tô aqui te criticando.
né? Você sabe olhar, você sabe cuidar. Essa é uma opinião minha, uma coisa nossa, porque ninguém consegue ter um filho 100% na linha, né? Se alguém falar que tem um filho 100%, tá mentindo, porque se você apertar demais, escapa pelos vão dos dedos, né? Como fala. Então, ninguém é santo, ninguém é perfeito, ninguém é 100%. Mas, assim, o que Deus coloca no nosso coração, que a gente tem que fazer pelos nossos filhos, a gente tem que fazer, porque esse mundo não tá fácil, né, gente? Não tá nada fácil. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham entendido e gostado desse vídeo de hoje. Deixa aquele like pra mim que me ajuda muito. Se inscreve você que ainda não é inscrito. Compartilhe esses vídeos nas redes sociais com os amigos e com os familiares. Agora eu vou assistir alguns vídeos aqui, colocar alguns vídeos em dia, né? Pra mais tarde a gente poder ir lá nessa reunião. Um super beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau, Ana. Tchau, Maria. Tchau, Maria. Você também?